Para você que adora os filmes da Marvel, já conseguiu identificar algum erro ou bug durante as produções? Muitas pessoas adoram ficar caçando erros de continuidade ou de gravação, e por isso, hoje nós reunimos os melhores erros dos filmes do Homem-Aranha para vocês. Você está no canal Irmãos Curiosos e hoje veremos 25 erros bizarros de Homem-Aranha que ninguém percebeu. Deixe seu like, se inscreva no canal para novas curiosidades e ative o sininho para não perder nenhum vídeo. Homem-Aranha 1. Logo no começo, quando Peter aparece correndo atrás de um ônibus escolar, de um ângulo, o ônibus parece estar muito perto da calçada. Porém, quando Peter aparece no retrovisor do ônibus, ele já está bem distante. Isso ocorre devido à elipse temporal, que é uma supressão temporal que justifica a distância entre as cenas. Ainda na mesma cena, quando Peter sobe no ônibus, no plano de fora, a rua estava vazia, mas no plano de dentro, para fora do ônibus, apareceu um caminhão na frente do ônibus. Na cena em que Peter está com seu amigo Harry na frente de um museu, quando aparece o pai dele, o Norman, tem também uma figurante que aparece pelo menos 5 vezes passando de um lado para o outro, o que, dada a sequência imediata dos fatos, não poderia acontecer. Já dentro do museu, tem um figurante de suéter vermelho que está atrás do Peter, se afasta e vai embora, mas quando a câmera volta para Mary Jane de outro ângulo, ele está ali novamente. Depois de ser picado pela aranha radioativa, a câmera sai e foca no monitor que mostra os poderes que ele vai ganhar, e Speed, que se refere à velocidade, aparece 2 vezes. Na cena em que Norman está trabalhando em seu laboratório, ele é abordado pelo general que financia suas pesquisas. Durante o diálogo, o cenário atrás de Norman muda completamente entre uma fala e outra. Nervoso pelos burocratas quererem cortar suas verbas da pesquisa, Norman decide testar seu experimento em si mesmo. Ele tira seu jaleco e joga no chão. O problema é que ele some de onde foi jogado magicamente entre um take e outro. Quando Norman é preso na máquina pelo seu ajudante, ele está sem nada, mas quando ele entra na máquina, ele está com 4 eletrodos. No dia seguinte, quando toca o despertador, Peter está deitado de costas sem coberta, mas quando é mostrado novamente de outro ângulo, ele está com uma coberta nas costas. Em um certo momento, Norman pergunta para Peter se ele conhece a namorada do Harry, e neste momento Harry está sentado com as duas mãos para baixo, mas durante um corte que acontece durante a fala do pai, ele aparece com o braço para cima, durante a mesma fala do pai. Durante uma luta contra ladrões, o Homem-Aranha derruba seus adversários com um golpe caindo aéreo, e quando cai no chão, aterriza em um lugar vazio, mas na próxima cena, aparece repentinamente um saco de dinheiro na sua frente. O conselho da empresa do Norman anuncia que vai vender ela, na mesa de reunião. Em uma das cenas, todas as pastas estão abertas, e na próxima cena, durante a mesma fala, grande parte está fechada. E pessoal, lembrando que nenhum desses erros é para falar mal ou criticar o filme, são somente pequenos deslizes que acontecem em todas as produções. Afinal, todos nós aqui somos todos muito fãs de Homem-Aranha. Homem-Aranha 2. Logo no começo do filme, quando Peter está em seu trabalho como entregador de pizzas e chega no destino da entrega, podemos ver um relógio bem acima da cabeça da recepcionista, mas quando a câmera muda de plano e vai para a frente dela, o relógio está na altura de sua cabeça. Um pouco à frente, quando Peter está correndo pelo campus, aparece a calçada quase vazia, mas no próximo take, a calçada parece lotada, o que acontece para justificar o próximo acontecimento quando ele esbarra em alguém e deixa seus livros caírem, já dando sequência no próximo errinho, quando ele se abaixa para pegar os livros, sua mochila está pendurada em um braço, e na próxima cena, quando ele se levanta, está no outro braço. Quando Peter está indo à peça de teatro de Mary Jane, vemos um carro preto sendo perseguido pela polícia, que recebe altas batidas e fica bem amassado. Alguns segundos à frente, quando o carro bate em Peter, ele não está mais amassado. Quando Peter pula de sua moto para fugir do carro, dá para ver a rua muito movimentada com vários carros, mas quando Peter aterriza no chão, os carros magicamente sumiram, e ele fica conversando parado no meio da rua com os meninos sobre comer vegetais. Algumas cenas à frente, quando o carro de
polícia que estava na perseguição bate, vemos durante o take o policial dentro do carro está usando o capacete, deixando claro que se trata de um dublê. Assim que Octopus responde a pergunta sobre a inteligência artificial dos tentáculos, ele aponta para o chip inibidor que está na sua nuca e aparece a uns 3 dedos do cabelo, mas na próxima cena o chip aparece grudado ao seu cabelo. A experiência de Octopus dá errado e quando o chip explode, os tentáculos começam a agir por conta própria. E quando ele está saindo do hospital, os tentáculos arremessam um táxi que quase atropela o doutor. Quando o carro está voando, não tem nenhum carro próximo, mas ele cai em cima de um. O Dr. Octopus decide roubar um banco para continuar seus experimentos. Do lado de fora do banco, a polícia tenta parar o assalto. Coincidentemente, o carro de polícia que está lá tem a mesma placa do que mostramos na perseguição anterior, que estava todo batido. Para fugir da polícia, Octopus faz a tia May de refém e leva ela até o alto de um prédio. Quando a senhorinha é salva por Peter, ela fica pendurada pelo seu guarda-chuva. E fora que um guarda-chuva não aguentaria uma senhorinha e nem uma senhorinha aguentaria seu próprio peso. Quando ela cai novamente, sua bolsa muda do braço esquerdo para o direito e volta para o esquerdo durante a queda. Cenas à frente, quando o doutor joga o Homem-Aranha para dentro do vagão do metrô, nesse momento, fica bem claro que a cena foi montada por computação gráfica, pois nenhum figurante olha diretamente para o ocorrido, fora que durante um golpe, ele passa por dentro da cabeça de uma passageira. Quando Octopus consegue capturar o Homem-Aranha, ele leva para Harry, em troca de um elemento para sua experiência. Quando ele vai retirar a máscara do herói, vemos que ela está bem limpa, mesmo algumas cenas antes ela ter aparecido preta, devido a uma explosão que aconteceu. Galera, se vocês curtem vídeos como esse do Mundo Nerd, confiram os vídeos do nosso canal. Nosso conteúdo é sempre bem atualizado com tudo que está bombando no momento. Homem-Aranha longe de casa. Bem no começo, quando Peter está no evento com sua tia May, o Happy entra na sala com um talão de cheque gigante nas mãos. A câmera está filmando e ao mudar de ângulo, mostra ele de perfil e o som de sua voz na cena. Porém, sua boca e rosto não estão se mexendo, fazendo com que pareça que ele está dublando a própria cena. Alguma coisa de herói pra você? Você é um super-herói. Ele liga pra super-heróis. Tá, mas se fosse tão importante, ele chamaria outra pessoa, não? Quando Peter está em Veneza e luta com aquele elementar de água, ele acaba levando um soco e fica extremamente encharcado. Porém, momentos depois, ele aparece com suas roupas secas e o cabelo levemente úmido. Quando Peter luta contra o Mistério pela primeira vez, ele acaba machucando seu rosto. Nos próximos takes, o corte aparece magicamente quase curado. E um pouco mais pra frente, aparece bem ruim novamente. Quando Peter desiste dos óculos que Stark deu para ele, ele entrega para o Mistério e fala para Edith que está fazendo essa transferência de controle. Porém, no fim do filme, quando ele pega os óculos de volta, o Quentin não transfere o controle para Peter. E aí, agora me conta galera, vocês estão ansiosos para o lançamento desse novo filme da Marvel? Coloquem nos comentários que vamos estar lendo todos. Não se esqueça de deixar seu like e se inscrever no canal para continuarmos trazendo mais vídeos legais para você. Aqui do lado tem um vídeo muito legal, então clique aqui que você não vai se arrepender. Até o próximo vídeo e falou!